Iaô. Situada em São Gonçalo, Rio de Janeiro, e descendente do terreiro do Cantuá, do terreiro Ilê Yaomi, Axé Yamassi, né? Conhecido como terreiro do Cantuá. Então, eu estou aqui hoje para fazer uma homenagem a alguém que eu amo muito, que significa muito para mim também, que é a mais querida para mim. Ela é Mãe Carmen de Oxalá, Mojubá, Mãe Carmen, Motumbá. Com todo respeito, estou aqui para falar um pouco da minha visão sobre a senhora. É, Mãe Carmen é uma grande mulher, em primeiro lugar, uma grande administradora do Axé, uma mulher de grande força, que emana grande força espiritual, grande, muita paz, né, muita doçura, muita esperança, né? Uma mulher extremamente religiosa que resgata a tradição da mãe dela, né? E que era mãe menininha, mãe Carmen, segunda filha de mãe menininha, alguém que deixa pra gente, né? É um grande legado para nós todos, filhos do Cantuá, uma grande honra tê-la como mãe. Que ela também estava na minha iniciação, como ela também findou, né, o meu círculo religioso. Então, hoje, minha Iaorixá, Mãe Carmen. Mãe Carmen Oliveira, na qual eu conheci com o nome de Mãe Neném, mas como todo mundo sabe, o candomblé é hierárquico, né? Então, ela pediu, depois de alguns anos, que nós não a chamássemos mais assim. Eu estou tocando nisso, porque é uma coisa muito... É interessante para mim, porque a dificuldade que eu tive de trocar os nomes. Então, por muitas vezes eu ficava, Mãe Neném, Mãe Carmen, Mãe Neném, Mãe Carmen. Até eu entender, né, que era para chamar por como ela gostaria de ser chamada. E tem que se respeitar isso, né? Mãe Carmen é alguém que toca a casa com pulso, com doçura. Mãe Carmen é uma mulher forte, né? Muito guerreira. Ela é guerreira com tudo. Ela é guerreira com a saúde, com a fé, com a esperança, com a força de tocar aquela casa, com a preocupação que tem com nós que somos filhos, com a sua própria família, né? A continuidade, eu tenho certeza que ela está aqui entre nós, porque ela merece isso. Ela é uma grande mãe, uma grande mulher.
preocupada com a sua comunidade, tem um legado maravilhoso, né? Hoje o terreiro se estende à parte social também, é um legado de Mãe Carmen, né? Ela é digna de ser homenageada em vida, porque ela é um grande ser humano, né? Mãe Carmen é alguém que, se a gente pudesse, ficava no colo dela o tempo todo, né? E para mim, que venho atravessando essas três gerações, se vê quanto ela não só deu continuidade à parte de axé, religiosidade, tudo, como todo o trabalho social ela administra, né? Essa outra parte social, que é muito importante para nós, com maior, dando assim visibilidade, né, e reconhecimento ao trabalho que o Terreiro do Cantuar, dirigido por ela hoje, né, merece ter. Porque existe uma força ali que emana, que é feminina, né? É um terreiro que muito nos orgulha como filho, porque há sempre uma continuidade. E olhar para ela é olhar para a mãe dela, né? E ver assim quanto ela é preocupada nesse resgate, no resgate de manter viva a essência do candomblé, preocupada com manter vivo, principalmente, todo o legado da mãe dela. E eu digo que ela faz isso com primazia. É uma mulher que com certeza vai passar por a gente, que Oxalá o batalha de anos de vida e saúde para a senhora. E a senhora deixa conosco uma grande história, né? Um grande potencial de sabedoria. Gratidão por tudo, né? A senhora merece da gente todo o respeito, toda a gratidão, todo o afeto, todo o carinho, tudo que a senhora merece por ter dedicado parte da sua vida às nossas vidas, né? E até hoje, apesar de toda a idade, não mede nenhum sacrifício quando se trata de orixá e de ajudar o próximo. Saiba que isso é belíssimo. E eu acredito na imortalidade das pessoas quando elas escrevem seu nome bonito aqui na Terra. E a senhora vai ser imortal para todos nós sempre, porque está escrevendo bonito o seu nome assinando aqui. Quero expressar o quanto eu amo a senhora, e comigo, eu acredito que todos os nossos irmãos, né? O quanto é importante entender o zelo e o cuidado e pertencimento a essa casa tão importante para todos nós. E é com muito carinho e emoção que eu falo disso. Características próprias do próprio orixá da senhora, que é o nosso pai, Oxalá, né? Que é alguém que transmite paz, é uma divindade que transmite paz, que transmite equilíbrio, que transmite força, força assim pela vivência, porque tudo que já se passou pelo mundo ele já viu, né? E já sentiu, né? Então assim, nada surpreende, né? Tudo é passível de acontecer. Então, obrigado pela senhora existir em minha vida, né? Por a senhora existir na vida de muitas pessoas, por a senhora transmitir essa esperança, essa fé, esse orgulho de pertencer ao candomblé, essa casa, ao carinho que desde muito criança a senhora sempre teve conosco, né? Comigo, as boas lembranças que a gente tem do candomblé, né? Que a senhora continua mantendo vivo esse respeito aos orixás. Então, assim, não sei o que falar mais para a senhora, para dizer quanto que eu a amo, quanto que a senhora é importante em minha vida, nas nossas vidas. Muito obrigada por existir para nós. Emirê, pie, pie, babá, olorum, omo, oxaguian. Babá, arabaú.
Epa! Pire, mire, mire, babá, ororum, omó, oxaguian, babá, arabaú. Mire, pire, pire, babá, ororum, omó, oxaguian, babá, arabaú. Eche, babá, eche, babá, epa, babá. Bença, Mãe Carmen, que a senhora tenha longa vida, saúde, transborde sempre de amor, como a senhora faz, nos traga sempre muita esperança, muita fé, muito, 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 tudo de bom na vida da senhora, do nosso axé, da nossa casa. E muito obrigado por tudo que a senhora representa e é em nossas vidas. Axé. Ajalê, ao ajalá, babá, que é, elegibô. Ileifé, mojuá, babá, ejiborele, mojubaô. Oluá, é maó, alá, uixê. Ô, furu, furu. Que é elegibo. Hoje.
Epa, babá. Epa, babá. Eche, babá. Eche. Epa, babá. E a xó, tum, tum, goiafim. Alá, fum, fum, orixalá. Aê, a, já leu. Axó, fum, fum, orixalá. Axó, tum, tum, goiafim. Alá, fum, fum, orixalá. Aê, a, já leu. Axó, fum, fum, orixalá. Axó, tum, tum, goiafim. Alá, fum, fum, orixalá. Aê, a, já leu. Axó, tum, tum, orixalá. E porque ele o alá te ele o e porque ele o alá te ele e porque ele o alá te ele o e porque ele o alá te ele e porque ele o alá te ele o epa babá, epa babá. Nos livre de todo mal, Oxalá. Nos cubra com seu alá. Epa babá. Que o epô nunca surge, nem as nossas roupas novas, nem as nossas roupas brancas, e nem o alá que cobre a nossa casa. Epa babá. Epa babá. Epa. Axé o. Ei, bo, babaribô, orixá me foriô. Ibô, babaribô, um alá. Ibô, eixeuê, babaribô. Ei, bababá, eixeuê, babá. Ibô.